qualité, fiabilité, sécurité et engagement. Des mots qui font partie de notre quotidien et de la philosophie de notre entreprise. Nous sommes spécialisés dans le transport combiné, routier, ferroviaire et maritime. Nous opérons en France, en Espagne et au Portugal. Nous disposons d'une flotte composée de 320 véhicules renouvelés tous les 3 ans. Votre solution de transport. O mês de agosto terminou, mas as festas populares ainda continuam pelo mês de setembro. É o caso de Atoguia, freguesia do Conselho de Ourém, que assinalou o seu arraial nos dias 2 e 3 de setembro. As festas de Atoguia foram celebradas em honra do São Bartolomeu e ninguém quis faltar. Atoguia é uma freguesia que tem constituída por várias aldeias à volta. Essa é uma aldeia pequena e pronto, somos uma vila pequena, mas com boa gente. O nome da festa é a Festa em Honra de São Bartolomeu, que é o nosso padroeiro do mês de setembro. Também temos uma festa em maio, que é com Nossa Senhora das Dores. E a festa é agregar fundos para a igreja também. José Gaspar, conhecido empresário português em França, aproveitou o momento para regressar às origens. O fundador da Primeland viveu um momento especial. É aqui que nasci e é aqui que venho de vez em quando, porque já há 50 anos que não metia aqui os pés nesta festa. E é um prazer hoje daqui estar. É a nossa raiz, é a terra de onde saímos, é a terra que nos viu crescer e é uma terra sempre que conta muito. O Sr. Gaspar é uma pessoa querida nesta terra porque ele é cá. Ou seja, é o nosso conterrâneo daqui, que teve que emigrar e, pronto, e tem muito prazer sempre em nos ajudar nestas festas. Sim, há 5 anos que a Primeland é partenária desta festa e todos os anos tentamos de trazer artistas cada vez a um nível maior e hoje a Agata para mim é uma grande cantora que já existe há 30 anos e era importante para mim de trazer aqui. José Gaspar associou-se à tradição da freguesia e foi também o responsável pela organização do cartaz musical. Paula Soares, Tony do Porto e Ágata foram os artistas convidados. Um público fantástico, fartei-me de cantar e acho que foi realmente muito bom. Os meus temas novos, alguns clássicos e ainda algumas surpresas. Acho que foi em Paris que o meu primeiro sucesso aconteceu, na Rádio Alfa, e foi todo aquele público que chegou a Portugal, e todos esses imigrantes chegaram a Portugal à procura da minha canção, à procura de mim, e fizeram realmente de mim o que na realidade hoje sou. É muito bom cantar fora do nosso país porque sinto que os portugueses são saudosistas e que nos recebem sempre com muito carinho, muito amor.